Pessoal, fui desafiada pelo YouTuber Kids pra comprar esse ovo das princesas. Então, eu fui lá no mercado. E meu pai tá atrás da câmera. E eu tô de Ladybug. Pode abrir? Agora eu já abri. Agora eu vou tirar da caixa. E eu vou pintar. É um castelo. Agora eu vou abrir ele pra mostrar. Olha ele aqui. Vou abrir pra mostrar ele. Olha, ganhei uma figurinha. Na verdade, duas. Eu ganhei um ovo da Páscoa gigante. Primeiro eu vou abrir o adesivo. Esse daqui é o ovo. Esse daqui são os adesivos. Essa daqui é a inscrição dos adesivos. Agora eu vou colocar aqui dentro, aqui e aqui atrás. E bem aqui em cima. Que ele abre a inscrição. Colar os adesivos, que é a minha parte mais preferida. Tchau, pessoal. Até o próximo vídeo.